Vamos lá, bola rolando. Zauric. Minarpo. Coisa linda. Vai de área, aí, quem sabe agora. Cheque. Pro gol, pro gol. Olha o gol, gol! É mais um na carreira dele. Tá irresistível esse time. Olha aí! Norak. O time tá bem a bola. Cruzou, tem que pula, afasta a zaga. Gol! Vai, vai de área, olha aí, quem sabe agora. Pro gol. Bem o ataque nesse lance. Asimovic. Mahanahiki. Zauric. Olha, lindo gol! Segura que eu quero ver. Ele brinca de jogar a bola. Confira comigo no replay. Tá lá! Pro gol. Pro... Olha a bomba! Gol! Faz o que quer, joga muito. Por enquanto 3-0. Que golaço, bem o seu estilo. Que oportunismo.